O programa Alô Esporte, com a apresentação de Luciano do Esporte e Wender Carudo. Olá amigos, boa noite, sejam bem-vindos, estamos aqui prontos para mais um Alô Esporte, aqui na melhor, na Alô TV. Você que está entrando na live agora, compartilhe nosso link, deixe seu comentário, que você só tem a ganhar na nossa topíssima Alô TV. Hoje muitas informações recheadas de assuntos esportivos, né? Temos notícias do Goiás, do Vila, Atlético, final de semana ruim para os times goianos, né Carudo? Temos convidados e primeiramente, boa noite meu amigo Wender Carudo. Boa noite, meu amigo Luciano. Boa noite a todos os internautas ligadinhos. Sou o Wender Carudo, amigos dos amigos. Estamos começando aqui, Luciano, mais um programa direto aqui dos estúdios Alô TV. Muitas novidades, já compartilha aí. Aperta aí, compartilha a todos os amigos, parentes, funcionários. E logo, logo estaremos de volta, né, Luciano? É isso aí, Carudo. Hoje temos convidados. Hoje é o dia do futebol digital, né? Nossos convidados da Anubis League, que vai vir, que é a turma do PES. Né, que vai vir aqui trazer todas as informações desse esporte que só tem crescido mundo afora. E Senador Canedo tem sim uma equipe topíssima do futebol digital. E no segundo bloco vai vir trazer aqui para vocês. É isso aí, Carudo. Vamos tomar uma aguinha ali. Um minuto, nós voltamos com mais Alô Esporte. Está no ar o programa Alô Esporte, com a apresentação de Luciano do Esporte e Wender Carudo. Meu nome é Cleiton, especialista em ortodontia e ortopedia facial, especialista em cirurgia bucomaxilofacial e mestre em implantes. Sou diretor técnico da Box Odontologia, uma empresa de odontologia, uma clínica de odontologia que presta serviço há 21 anos em Goiânia. Já tratamos mais de 20 mil pacientes aqui na clínica. A clínica é composta por dentistas especialistas, em sua grande maioria, especialistas na sua necessidade. Transforme o seu sorriso aqui na Box. Agende a sua avaliação. Turbinet Telecom traz muito mais qualidade e velocidade para você, com planos fibra ótica de até 450 mega. E a Turbinet é muito mais que internet. Nossos planos contam com a proteção do super aplicativo Hero e traz também mais de 60 cursos com o Qualifica Cursos. Escolha o plano ideal para você e conecte-se com a nossa evolução. Assine agora pelo WhatsApp 62-3512-0743. Turbinet Telecom, conectando pessoas. Dizem que a mudança que queremos ver no mundo deve nascer primeiro em nossos corações, onde moram nossos sonhos e também a força para transformar a realidade. É por isso que o Goiás Social vem trabalhando de coração e transformando vidas por todo o estado. Com a reforma de casas de diversas famílias, mais de 1 milhão de cestas básicas entregues, além de mais de 5 milhões de reais para agricultura familiar, e uniformes e material escolar a mais de 500 mil alunos. Foram investidos 1 milhão e 800 mil reais na geração de empregos e 22 milhões na instalação da rede elétrica dos Calungas. Já são 700 milhões de reais destinados a ações sociais por todo o estado para reduzir desigualdades e devolver Goiás aos goianos. Goiás Social, Governo do Estado. É por você que a gente faz. Está no ar o programa Alô Esporte, com a apresentação de Luciano do Esporte e Wender Carudo. Amigos, voltando aqui com mais Alô Esporte, eu quero aqui trazer atenção para o nosso parceiro oficial, a MaisBets.com Apostas Esportivas. Você aí que é fanático no futebol, né, e gosta de dar aqueles pitacos, né, na apostas esportivas, às vezes quer dar um palpite aí no jogo de futebol, tá aqui o lugar. É só procurar um colaborador da MaisBets.com, essa é de Senador Canedo, com colaboradores de confiança. Você pode acessar o site MaisBets.com, vai sair a cartela de opções de jogos. Todos os dias tem jogos, né? Brasil, mundo afora aí. Você vai colocar o valor que você quer apostar. Aposta mínima de R$ 2,00. Automaticamente você já vai saber o valor de retorno. E é só enviar o seu palpite para um colaborador aí, que ele vai estar registrando e te devolvendo o link para você conferir.
Ganhou menos de 72 horas, seu prêmio já está na conta, viu? Tudo na maior comodidade, via Pix, né? Então, tranquilamente, você pode aí concorrer com tranquilidade na maisbets.com, apostas esportivas. Carudo, falando em maisbets, né? O futebol que movimentou o final de semana, né? Quem apostou nas equipes goianas, infelizmente, ajudou a banca, né? Porque as equipes goianas não foram bem, viu, Carudo? Vamos começar no sábado. Que jogo esse do Goiás e Londrina? Muito mal, viu, Luciano? Ô, jogo triste assim. Dois lances durante 90 minutos. Muito Procuramos melhores momentos, não encontramos, viu, Carudo? Cara, pra mostrar aqui, 0x0. Falando pra produção aqui, o Luciano falou assim: Wendel, vamos mandar os melhores momentos pro Marcelo. Eu falei: não, inventa não, só teve dois. Então, assim, um jogo muito ruim na Serrinha, viu, Luciano? Goiás pegou Lanterna, pegou Londrina. Que rendeu a cabeça do técnico, rendeu, né? Não, véio. O Pintado já... Ou seja, foi o pior, acompanhando a mídia esportiva aí, o pior jogo, pior apresentação do Goiás aí nesse campeonato. E a diretoria, cara, que já não estava satisfeito, né? Com as mudanças, né? Com a substituição ali do Pintado ali. E agora, meu amigo, eles estão prendendo aquela mania do Adson Batista, né? Não foi bem, perde a cabeça mesmo do treinador. Tô achando que o... Sabe quem pode aparecer aí, Luciano? E se for, nada de Rogério Ceni, tomara que não, pelo amor de Deus. Mas espero que seja aí, sabe quem que lá? Quem que é o mais cotado, cara? Como é que... Lisca? O Lisca doido? O Lisca doido. Que veio lá, cara, da América. Se o Lisca doido vir, você pode garantir aí. Goiás está na Série A no próximo campeonato. A gente tá precisando de um doido aqui, rapaz. Tá precisando de um doido aqui para comandar esse futebol goiano aqui. Tomara que venha o Lisca doido aí para comandar o Verdão aí. Se Deus quiser. Luciano. Cara, domingo teve o jogo CRB para terminar a Série B. CRB e Vila Nova, mais uma vez uma derrota. O Vila Nova não consegue, né, despontar aí fora de casa. 2x1 pro CRB. E é perigoso, viu? Vila lá embaixo. Primeira derrota do Igor à frente do comando ali. Primeiro ele estava empatando muito, agora já começou a perder, Luciano. Então, assim, as atenções agora, muita atenção pro Igor. E agora aí, se não tiver um resultado positivo no jogo aqui em casa, Luciano, vai ficar complicado ele se manter ali como interino ali do Tigrão. E o Atlético? O Atlético que segurou até o primeiro tempo ali, né? No segundo tempo estava 0x0. Joguei, apostei no empate, inclusive, né? Fiz minha aposta no maisbets.com no empate, mas no final, infelizmente, não deu pro Dragão, mas também enfrentando o Palmeiras, né? 3x0, ou seja, uns lances aí de vacilo, mas... Luciano, eu já acho que é o seguinte, o Atlético ficou muito ali recuado no primeiro tempo, só dava até os 15 minutos, 16 minutos mais ou menos, só dava Palmeiras. E brincar com o líder não pode, não, né? Não, é a partir do momento que ele foi pra cima, teve chances lá, teve um lance lá que um jogador do Atlético lá deu até, puxou até uma puxada lá, uma bicicleta lá. Então, assim, quando ele entrou no jogo, foi a hora que ele tomou aquele gol. E depois os dois gols foram nos acréscimos e ali a vaca já tinha ido pro brejo. Então, com o time que tá lá na frente, o time que vem se despontando no Campeonato Brasileiro da Série A, não podia ter erro. Teve erro, custou caro, 3x0 para o Palmeiras aqui em casa. E hoje o pessoal fala, mas foi para o Palmeiras. Não, foi para o Palmeiras, mas o Atlético todinho que jogou mal. É isso aí, Carudo. Carudo, que temos aqui hoje, dia 19 de julho, né? Dia Nacional do Futebol. Né, Marcelo, coloca pra gente aí. Hoje, esse dia que é comemorado, então, nós falamos aí de Goiás, Vila, Atlético, mas temos também nossas equipes de futebol amador, né, que hoje comemoramos o dia do futebol, que é a paixão nacional, né, cara? Não tem como. Não tem como. Marcelo, produção, coloca pra nós aí, mais pra frente, então daqui a pouquinho a gente coloca. E aí, Luciano, pode continuar então. Então vamos lá. Agora vamos sair do assunto do futebol, então vamos pra bike. Tá no jeito bike? Aí? Tá no jeito. Ah, agora sim. Lá. Então, pessoal, que é assim mesmo. É ao vivo, programa ao vivo. Pessoal que tá assistindo aí. É isso aí, gente. Então, hoje nós parabenizamos a todos esses aí. Né? Nós somos um programa nosso que é aberto a todos os esportes, mas não adianta. O futebol, ele é preferido, né? É a paixão nacional. Então, parabéns a todos os esportistas que praticam, que fomentam o futebol Brasil afora. Carudo, agora sim. Vamos. Eu queria dar uma ênfase lá, sim, com um amistoso, né, do Legião Futebol Clube, meu amigo Vanderlei. Ganhou ali um torneio ali no campo do Arroz.
né, com 6 equipes, e ele se tornou ali campeão desse torneio ali que aconteceu ali nesse final de semana. Então, parabéns aí. Bicampeão, então, né? Bicampeão. O bicampeão Legião, quando veio aqui, eles tinham vencido aquela competição lá. Então, mais um torneio. Tem a foto deles aí, Marcelo? Coloca elas aí para nós ver aí, a equipe do Legião, que se tornou campeão desse torneio. Olha lá. Abraço aí toda a galerinha do Legião Futebol Clube. E parabéns para eles ali, que vem empapando ali todos, né, torneios ali do campo do Arroz. Legião, que já foi assunto aqui da nossa, do Alô Esporte, na sexta-feira, que é o dia dedicado ao futebol amador. Carudo, agora sim, vamos para os trilheiros aí de plantão, né? Ontem fizemos uma trilha topíssima com a turma dos Quati. Olha aí, Carudo. Quilômetros lá, ó. Valdivino, toda a galera. Quem é que a galerinha? Lá tava, tava o Neto, o Donizete, o Kleber, o Cauã, o Arthur. Tava também, quem mais ali? Ixi, essa é a galera mais, dos Quati? O Leandro. Tinha muita gente. Tinha algumas esposas também que foi pedalando. Tinha uns 30, Luciano, pelo mais menos ou menos aí? 30 ciclistas, né? Nós saímos aqui ontem, Senador Caneto, fizemos a Trilha da Coxinha, que é uma trilha famosa. Sabe quem nós encontramos pelo caminho? Coxinha. Que fica lá na... A coxinha também, né? A coxinha é porque tem um local que vende uma coxinha deliciosa. Mas quem estava no meio da trilha, meu amigo Gabrielzinho da Kombi Alfa. Tem um videozinho aí do Gabrielzinho mandando alô para nós, Marcelo? Kombi então, Alfa é que faz Kombi aquelas Alfa. Coxinhas deliciosas na Kombi Alfa trilha, que dá suporte. Não, ele é água de coco, é água mineral, dá um suporte legal ali para os ciclistas. E meu amigo Gabrielzinho realmente faz a diferença. Kombi Alfa, que é famosa aí nas trilhas. Coloca para nós aí, Marcelo. Onde eu tô aqui hoje? Tô na trilha da coxinha, bem aqui na cachoeira. Meu amigo Gabrielzinho da Kombi Alfa tá aqui, prestigiando a galera. Fala, Gabrielzinho. Tamo junto, hein, pessoal. Melhor trilha de Goiás, trilha da coxinha, a trilha que mais cresce no Brasil. Tô aqui com meu parceiro Luciano do Esporte, o melhor do Senador Canedo. Obrigado pela presença, hein. E a assessoria aqui é top, ó. Kombi Alfa. O homem trouxe 50 pessoas aqui, ó. Kombi Alfa tem água de coco geladinha, tem Heineken, tem paçoquinha, tem tudo aqui, né, tem cara? Tem tudo, não falta nada não, só falta o disco. Só faltou o disco com a chave. Em lugar nenhum tem uma cachoeira, mostra lá preso. Assim. Aqui é top, essa é a melhor. Olha, gente, que show. Tá a natureza. É isso aí. Estamos aqui, abraço vocês aí da Lua Esporte. É isso aí, gente. Essa é a trilha da coxinha. Um abraço, Gabriel. Obrigado a todos os trilheiros que fazem acontecer essa trilha. 52 km que o Luciano pedalou ontem. Eu e a turma dos Quati, do MTB, MTB Canedo, esses grupos ciclistas aí que fazem acontecer mesmo. E eu tô faltando só a bicicleta para mim entrar num grupo desse aí, Luciano. Carudo, agora vamos de abraço, né? Vamos de abraço, Luciano, que tá bombando. Gente, e gente longe, viu, Luciano? É, tá aqui minha tia Hilda aqui, direto lá de São Paulo, nos acompanhando. Olha só. Tá meu amigo o Emerson, que é o Branco, direto da França, nos acompanhando. A Alessandra Pereira, que é minha prima também, direto lá de Goiânia, nos acompanhando. Osmar Lisboa, rapaz, hoje eu mandei um alô ali, mandei um videozinho ali, eu tava ali na mercearia Rocha Brandão, quero mandar um abraço ali pra Valdeci, e nós mandamos ali um recadinho, tiramos umas fotos lá e mandamos pro meu amigo Osmar lá, e ele prontamente passou lá e fez uma homenagem pra gente lá, obrigado Osmar pelo carinho. Quem mais tá aí, Luciano? Olha o Chicão aí. Chicão da Sinuca, sempre ligadinho, ele e a Sabrina aqui, ligadinho, curtindo a Bruna, a Bruna, a Bruna Márcia tá prestigiando, bacana demais, parabéns, obrigado, salve, salve, tá ali, é o dia do futebol, Roma Futebol Clube tá aqui ligadinho, né, o Lincoln Aires, nosso parceiro da Fisio Aires, a Alessandra Pereira tá mandando um abraço pra você, a Isabel de Oliveira, minha amiga Isabel, tá ligadinho, o Helben Wilker, a Cledina, a Luane lá da diretoria de esportes, o Jovair, a Railda, Maurílio Malmal quase ganhou no Mais Bets. Malmal fez uma apostinha ontem na Mais Bets. Vou te mandar o link aí pra você fazer outra aposta, viu, Malmal? É isso aí, Malmal, que é lá do Jardim Guanabara. É, família Rodrigues em peso. José Armando, Antônio Francisco, desejando boa noite. E o Luiz Simão, chegou agora do meu pedal na Avenida Pedro Miranda. Parabéns. O Sandro, meu amigo baianinho, tá lá no Maranhão curtindo a gente, tá acabando as férias dele. Sábado ele está de volta aqui no Conjunto Morado do Morro. Donizete pedalou com a gente ontem também, ligadinho aqui. E o Janildo, que é da Marmoraria Silva, nossa parceira aqui, né, lá da, aqui na Rua da Rua da Divisa, de Santa Edvirges. Né? Então, é um parceiro nosso, você que precisou de mármore, ó, tá fazendo reforma, construindo, pode procurar meu amigo Janildo, da Marmoraria Silva. Carute. E o último, Luciano, último, pra gente fechar aqui, um dos maiores vilanovenses ali do Conjunto Morado do Morro, professor Radnes, tá aqui nos acompanhando. Um abraço, Radnes. E pra fechar, o meu amigo Mazinho e o Diogo Santos, desejando boa noite pra nós. Marcelo, intervalo, um minuto, nós voltamos com mais Alô Esporte. A Nubes League, futebol digital, é o assunto do próximo bloco. Está no ar o programa Alô Esporte.
com a apresentação de Luciano do Esporte e o Wender Carudo. Agora, a pergunta que vale: 200 mil em prêmios todo mês e 700 mil reais em prêmios no fim do ano. Preparado? Pergunta na tela, CPF na nota. Senhor, hã? CPF na nota? Sim. Sim. Quem pede CPF na nota concorre a prêmios em dinheiro, ganha desconto de até 10% no IPVA e ainda ajuda o seu time do coração. Cadastre-se e peça seu CPF em toda compra. Ezequias Corte Masculino Adulto e Infantil, com certificado do primeiro corte infantil. Conforto, qualidade há vários anos em Senador Canedo. Ezequias Cabeleireiro, você encontra produtos para calvície, crescimento de barba, pomada modeladora, gel, loção, óleo, shampoo anticaspa e muito mais. Para você proprietário de salão, temos cola higiênica pelo preço de Goiânia. Ezequias Cabeleireiro, agende seu horário pelo WhatsApp 993-53-9190 Ezequias Cabeleireiro, corte masculino adulto. Seja bem-vindo à SEGO, a maior associação militar do estado de Goiás. 65 anos de lutas e conquistas, departamento jurídico atuante em todo o estado, convênio com o Náutico e Lagoa PAC em Caldas Novas e pousada SEGO em Aruanã. Em nossa sede você pode desfrutar do nosso parque aquático, hotel moderno, campo de futebol society, restaurante, salão de festas, assistência social, espaço das cores e muito mais. Faça parte da família SEGO. Juntos somos fortes. Olá, amigos, estamos de volta aqui para falar do nosso colaborador Ana Paula Moda Fit. Ana Paula Moda Fit confecciona aí as roupas das moças aí que quer fazer, que faz ali aquelas academia, aquela caminhada ali na pista ali, pratica ali uma academia ali na várias academias ali, né, um exercício físico ali. E eu quero te apresentar aí a sua mais nova loja na cidade de Hidrolina, Goiás. É a sua mais nova loja, sendo que ela tem 7 lojas, 4 na região da 44 e 2 lojas aqui em Senador Canedo, uma na Rua da Feira, ali no Jardim das Oliveiras, e a loja daqui, onde a minha amiga Ana Clara, que está ali recebendo você ali, próxima de Farma ali, mais ou menos ali, bem encostadinho ali, você pode adquirir ali uma das peças da Ana Paula Moda Fitness, com atendente ali, Ana Clara, vai estar lá para te atender. Abraço a todos aí da família Ana Paula Moda Fitness. É isso aí, Carudo. Um abraço a todos vocês, nossos parceiros oficiais. E quer ser um parceiro oficial aqui do Alô Esporte? Só nos procurar. Pode entrar nas nossas redes sociais aí. Com certeza tem vários planos aqui para você ser um anunciante aqui da Alô TV e no Alô Esporte. Esse programa, essa TV que mais cresce aqui em Senador Canedo. Carudo, agora vamos desejar boa noite aos nossos convidados. Como eu sempre digo, nosso programa um programa democrático, aberto a todos os esportes. E hoje, espaço para o e-esportes, né? Para a galerinha do PES, a Anubis League Futebol Digital. Boa noite, Geraldo e Carlinhos, sejam bem-vindos. Boa noite, é um prazer a gente estar aqui representando, estar falando de uma modalidade que está crescendo bastante. Boa noite, obrigado por estar recebendo a gente aí. Que top, é isso aí, gente. Então, Carudo, olha aí que novidade, né? Saímos na frente, trazendo essa turminha aqui que movimenta o esporte digital aqui em Senador Canedo, Carudo. É, Luciano, essa galerinha que eu conheço bastante aí, Luciano, o ano passado a gente até bolou ali um campeonato ali, né? Meu tio é o Biquinha, que tá aí o Libertino aqui, já tá aqui ligadinho aqui. E aí a gente bolou esse campeonatinho lá e ajudando ele. Eu falei, ó, o dia que eu tiver na Secretaria de Esporte, com certeza vão fazer um baita de um campeonato, né, Geraldo? Ali na praça ali, na Praça da Matriz aqui do Senador Canedo aqui. E acabei saindo lá da Secretaria de Esporte, mas tá de pé ainda. Então fala aí pra galerinha aí quem é o Cris, né?
Um chama de Cris, um chama de Geraldo. É, e como que é a galerinha lá do game, é nome, lá? É o nome de guerra? É o nome de guerra? Como é que é lá que o pessoal te chama lá? Na verdade é o seguinte, a família é Clisner, né? Ah, só a família, Clisner. Que é um nome difícil de jeito, aí no futebol é Geraldo, né? Que é como conhecido e tal. Agora, e lá no game? No game é Clisner, porque aparece no sistema o nome que eu criei no videogame mesmo, e eu criei meu nome mesmo. Clisner Oliveira, né? No caso, que é o nome digital, seria assim, né? É, bom, igual você falou, questão do projeto, né? Do mega campeonato, que era uma ideia sua até então, quando você estava na secretaria, né? De esportes. Mas, com certeza, com o tempo, a gente vai sentar, está conversando com a atual secretaria, né? De esportes aí, de Senador Canedo. É, hoje pra é o gente, Felismar lá, hoje. O Felismar, né? É, pois é, a gente vai estar indo, vai estar vendo, porque hoje a gente organiza bastante campeonato. Igual você comentou a questão do campeonato que fez lá no Libertino, né? Hoje, mensal, a gente faz um rachão, que é o que a gente chama. Então, é um campeonato pequeno, até por conta devido à pandemia, né? Uhum. Questão de não estar envolvendo muita gente, faz mais um rachão, com mais ou menos 12, às vezes até 16 pessoas, num local mais aberto, né? Todo mundo com máscara, seguindo os protocolos, né? De vigilância, né, que tem. É, e a gente organiza campeonatos também, a gente organiza, a gente sempre disputa também campeonatos em Goiânia, tanto eu quanto o Carlitos. Tem uma arena em Goiânia que é perfeita, gigantesca, top mesmo, que chama Nitrox, Arena Nitrox, ali perto do Setor Pedro, que é uma mega arena mesmo, onde já os melhores do Brasil já compareceu naquela arena, já disputou vários campeonatos lá. Só para você ter uma ideia da grandeza que é. Que é um esporte que vem crescendo muito. E aqui em Senador Canedo, nós temos muita gente boa. Até que o Carlitos, que a gente Carlitos tá é o campeão lá. Parece que foi o campeão do último campeonato. Carlitos é isso. Carlitos e é considerado um dos melhores aqui de Senador Canedo, né? Como é que é o nome desse game? IR11? Como é que é? Como é que é o nome do... É o Pro Evolution Soccer, né? Põe esse aqui. É o Pro Evolution Soccer 2021. Ah, aí a turminha lá. A chama de PES 21. É. Então, Carlitos, então é considerado, como é que é lá, o meio de campo camisa 10 ou é o centroavante aí do time? No caso aí do time agora, né, eu tô ajudando com o Clisner aqui, eu tô jogando na zaga, que é zagueiro. Onde que é o setor mais, né, a gente pode falar, o setor que a gente tem que ter os melhores jogadores ali, isso aí era quando eu tava jogando no Goiás. Ah, você representava o Clube Goiás. Aí fizeram um campeonato lá entre os jogadores do Goiás e eu fui campeão. O Carlitos, ele tem uma história bem bacana em termos de campeonato, igual você viu em algumas fotos. O Carlitos tem ele mesmo ganhou uma seletiva para disputar um campeonato lá em São Paulo, que é chamado da Copa São Paulo. E ele aqui de Goiás, só vai ele e mais outras três pessoas, né, Carlitos? Disputar esse campeonato lá em São Paulo entre os melhores do Brasil. É um dos fenômenos. Senador que nós temos em geral, do Carlitos, Senador Canedo conta com muitos jogadores, né? Ou seja, eu conheço o meu amigo Ender, não sei se você conhece lá do Ender do Jardim Liberdade, acabei de mandar o link aqui pra ele, deve estar trabalhando, deve ter tempo de assistir. O Ender é o nosso jogador também. É jogador de vocês? Jogador nosso. Então é fera. Há um bom tempo ele já trouxe também a ideia do futebol digital pra nós, e a gente já tem sempre esse conhecimento, mas nunca tive a oportunidade de falar diretamente aqui sobre o assunto, mas nós somos do meio aí, sabemos que, principalmente nessa época de pandemia, ou seja, porque vocês jogam de forma virtual, acho que, né, facilitou também um pouco, né, para vocês estarem desenvolvendo, né, Geraldo? É, hoje a gente joga online, né, que a maioria hoje, então os campeonatos chamados off, né, que é igual o Ender falou do Libertinho, que foi antes da pandemia, hoje quase não está tendo esse campeonato off devido à pandemia, mas é online. Só a gente, de vez em quando, faz esse rachão mesmo, pouca gente, nem divulga muito, por questão de né? Online é todo mundo na sua casa. Todo mundo lá, arruma um cantinho lá, compra aquela pipoca aqui agora na Antártica, só para ir lá e entra no meio a galera com o ratão na hora certa combinado, isso, né, Geraldo? Isso, na hora certa. Aí todo mundo, aí sorteia tudinho, né? Define os confrontos, aí vai jogando todo mundo ao mesmo tempo, cada um de sua casa, igual você falou, com o seu videogame. E a gente tá com um projeto, eu e o Carlitos, que foi até o intuito, né, da gente conversando com o Ender e tudo, o intuito da gente vir aqui no programa, que é para falar justamente desse projeto que a gente tem de X11. O que é esse X11, que né? Que é? Fala para nós, Geraldo. Nessa parte prática da coisa. X11, basicamente, é cada um joga com um boneco. É como se fosse um time mesmo lá, os 11 jogadores, tipo, eu vou ser goleiro, Carlitos aqui é o lado do zagueiro, né, no caso, igual ele mesmo comentou, tá lá ainda para ajudar ali no sistema defensivo, nesse primeiro momento do time. Aí cada um joga com um boneco, que é uma modalidade que
cresce, está crescendo demais no PES 21, né? E agora, daqui a uns tempos, o PES 22. Aí a gente teve essa iniciativa até para representar, né, a nossa cidade, fazer um time. A gente está fazendo um time só com jogadores aqui de Senador Canedo. Que top, né? Aí a gente está até conversando com o pessoal, né, da Canedense, vamos ver no futuro próximo, né, que a gente... Geraldo, parece que para disputar esse campeonato aí, precisa ter uma sigla, precisa ter um time que seja registrado, né? Isso. Que tem ali toda, como aqui em Senador Canedo, tem só a agremiação Canedense. Esportiva Canedense, né? Isso será uma coisa, né, Luciano? Além de ser inédito, bem gratificante, principalmente para a cidade, principalmente porque, assim, mesmo que a Canedense não feche com vocês, vocês vão poder, talvez, ir ali em Anápolis, fechar com a Anapolina, fechar ali, talvez, ali com a Aparecidense. Então, a ideia, como vocês é daqui, vocês querem essa parceria com a agremiação esportiva Canedense para poder levantar lá mais aí o nome de nossa cidade e levar o escudo da agremiação esportiva Canedense. Mas eu creio que não vai ter dificuldade, nosso amigo Vanderlei, né, a Vera, né, que estão à frente aí da agremiação esportiva Canedense. Inclusive, eles já tinham um projeto do esporte digital, né, e com certeza já trazendo esse time de feras que são vocês, com certeza acho que a cidade, a agremiação esportiva Canedense só tem a ganhar. Então, hoje já tem até fotos mesmo, vamos esperar o fechamento mesmo, mas hoje o Cris aqui já compareceu lá, o Príncipe José de Souza, já sentou ali com o Vanderlei, com a Vera, já mostrou ali para eles ali qual o pensamento deles, e com certeza logo vai ter esse fechamento aí. E essa, né, competição já está em vista? Carlinhos. Já, a gente já tem aí a competição aí, que é a Copa Cerrado. Hoje é como se fosse a Copa Centro-Oeste. Que a Copa Centro-Oeste, que é só os times aqui do Centro-Oeste. Goiás, Atlético, aí tem o Gama de Brasília. E também o foco nosso é o Campeonato Brasileiro, né, que vai começar aí já em outubro. É, até o intuito, vocês falando, né, questão de representar a Canedense, até um dos papos que a gente teve com o Vanderlei mais cedo, é o orgulho pra gente, né, tá representando a nossa cidade. E olha aqui, Geraldo, não sei se você conhece, o Wesley Henrique tá falando aqui, ó, representar a nossa cidade não tem preço. É o jogador? É o nosso jogador. Aí, viu? Então, assim, toda a galera. É basicamente o que eu tô falando, né, é o orgulho nosso, né, de representar a nossa cidade, igual eu cresci aqui, tem 30 anos que eu moro aqui, né, lá no Morado Morro. É um orgulho pra gente, assim, a visibilidade que vai ter, não só pra gente, mas pra nossa cidade também, ela é enorme, porque igual imagina a gente chegar no Campeonato Brasileiro, onde vai ter todos os times, igual Flamengo, Corinthians, né, igual que Goiás, Atlético, Vila Nova, Canedense, né, quem sabe, pra gente estar representando e tá levando o nome da cidade nosso para todo o Brasil, né, âmbito nacional. Com certeza vai fortalecer visto ainda mais, né, o nome, a marca Canedense. Luciano, que... muita gente ligadinha aqui, ó, o Flaviano aqui, nosso parceiro lá dos Amigos de Quinto, pedindo um abraço aqui, um abraço aí para o Flaviano e todos os Amigos de Quinto. Meu salgado favorito ali, o Nilo, mas a sua esposa está aqui ligadinha aqui. Quem mais está aqui, Luciano? Meu tio Libertino. Guaraná está mandando um abraço para você aí, cara. Guaraná? Amigo Guaraná. Mandar um abraço para o Guaraná, a família lá do Paulinho, Paulo e Paulinho. Todo mundo ligadinho. Passei lá antes de vir para cá, Luciano. Moisés aqui, Luciano de Jesus. Moisés é quem, Luciano? Moisés é o representante da Nippon Flex, ele que é parceiro ali da Canedense também. Um abraço, Moisés. Obrigado pela sua audiência qualificada. Está aqui a Raquel, nossa amiga Raquel, né? Trabalha e a Luzia, com a gente. A Luzia lá do Cerimonial e Eventos. Carudo, vou pedir os meninos um minutinho, nós vamos descansar e tomar uma aguinha e já nós voltamos para fechar o bate-papo aqui no Alô Esporte. Está no ar o programa Alô Esporte, com a apresentação de Luciano do Esporte e o Wender Carudo. Ana Paula Moda Fitness quer arrasar nos treinos com peças lindas, modernas e sofisticadas com ótima qualidade. E o melhor preço? Visite uma de nossas unidades da Ana Paula Moda Fitness diretamente da fábrica. 6 lojas para melhor atender você. 2 lojas em Senador Canedo, região central e Jardim das Oliveiras. 3 lojas na região da 44 e uma em Hidrolina, Goiás. Ana Paula Moda Fitness, para você arrasar nos treinos. Tô
Turbinet Telecom traz muito mais qualidade e velocidade para você, com planos fibra ótica de até 450 mega. E a Turbinet é muito mais que internet. Nossos planos contam com a proteção do super aplicativo Hero e traz também mais de 60 cursos com o Qualifica Cursos. Escolha o plano ideal para você e conecte-se com a nossa evolução. Assine agora pelo WhatsApp 62-3512-0743. Turbinet Telecom, conectando pessoas. Está no ar o programa Alô Esporte, com a apresentação de Luciano do Esporte e o Wender Carudo. Olá, amigos, voltando aqui para fechar o Alô Esporte. Quero chamar a atenção aqui para Floricultura Uirapuru, nossa parceira oficial, né? Então você que quer presentear, às vezes está indo no aniversário, está sem saber o que você vai comprar de presente, lá na Floricultura tem todas as opções, inclusive já tem promoções para o Dia dos Pais. Então já está aproximando o mês de agosto, você já quer antecipar, pode estar procurando, lá tem presentes, kits Natura a partir de R$40. Então, pensou em presentear, é na Floricultura Uirapuru. Ficamos ali na Rua 17, em frente ao PSF. A Regiane está te esperando lá com muitas promoções. Carudo, então, o João Vair está aqui todo feliz, segue o líder, ele que é palmeirense, está ligadinho aqui. A Juliana Cardoso, parabenizando pelo programa. O Nilo Silva, o Flaviano, pedindo para mandar um abraço para ele, tá? E o Wesley Henrique está aqui. A Juliana, que é a esposa aqui do GG. É? Ah, então tá certo. Obrigado pela audiência. Meninos, é isso. Então, nós estávamos falando aqui nos bastidores sobre a importância que é, né, vocês estarem à frente desse esporte que tem crescido muito, né? E vocês, é só o futebol ou tem aqueles jogos de... Eu sou um leigo para falar de esporte digital, porque infelizmente assim, eu não tive a oportunidade de ter um videogame. Eu sei que muitos moleques sempre, desde pequenininho, tinha o famoso Atari, né? Não, Aí tinha Super Nintendo, aí só foi crescendo. Não, hoje os caras estão com os jogos mais sofisticados. Mas eu sou um pouquinho leigo para falar. Mas explica para nós, é só o futebol ou tem aqueles de jogos de luta, de combate? Não, tem várias modalidades, né? O nosso, que a gente é bom mesmo, é no PES mesmo. É o futebol. PES 21 mesmo, que é o futebol. É um Mas campeonato vários, que está, né, em exceção, também, né, Geraldo? É. No momento, parece que é um dos... Os jogos dos games aí, que está em ascensão esse estilo aí, né? Sempre foi um o povo gostou muito. Um dos jogos mais vendidos, né? Hoje tem algumas outras modalidades também, né? Free Fire, que até uma outra de RPG, que eu esqueci esse o nome. Free Fire é mais modinha, a molecada Fire que gosta, é, né? Free Fire é modinha. Mas o PES é historicamente da Konami, né? Um dos jogos mais vendidos em todo o videogame. Ah, e essa foto, galera. Aí, esse aí é durante os jogos? Esse é o Rachão. Esse é o Rachão. Isso. É domingo de manhã, com certeza. Ou sábado à tarde? Sábado à tarde, geralmente. Sábado à tarde. Sabe por que se joga de sábado à tarde? Fala pra mim, eles viram à noite, cara. Já bebe, vira à noite. E é pizza um atrás do... Como é que é o nome do rapaz lá? Que Wesley. Que sempre banca as pizzas? Wesley Pizza. Wesley Pizza, rapaz. Meu tio vai falando aqui, ó, que ele é viciado em Coca-Cola. Então, cara, à noite, deu jogos, pode ter certeza lá, Luciano. Olha aí, é pizza e Coca-Cola à vontade? Mais ou menos por aí. A vaquinha, tem uns amarradinhos lá ou não? Tá, sempre tem isso aí. Sempre tem uns carudos lá no meio, lá tem uns carudos. Rapaz do céu, ali que saudade, hein, Geraldo? Quando eu conheci o Geraldo, o Luciano, sim, Geraldo era desse time aí, né? Da agora que o Geraldo joga, não. A família dele, eles tocavam um taito, né? Isso. No conjunto Morada do Morro lá. E o Geraldo veio de lá. Cresceu no taito. Cresceu no taito, por isso que hoje também é considerado um dos melhores jogadores aqui da nossa região. Já ganhou o campeonato, né, Geraldo? Já ficou em segundo lugar. Isso. Esses rachões mesmo, né? Quem tem um rank lá que a gente faz, o primeiro. E quem colocou você nesse grupo aí, Geraldo? Não pode vir, né? O segundo é eu, o terceiro acho que o Carlitos, né, Carlitos? No rank. Então, o segundo é o Carlos. Quem é aquele fera ali? Esse é de um campeonato, acho que foi até o Libertino ali, é o Vinicinho, o Luan. O Davi, o outro rapaz... Libertino tá aqui, ó. Você está convidado a um dia jogar com nós. Vou lá apanhar um pouquinho. Aí eu já faço igual ele, vou lá. E quem colocou você nesse... Levou você pro meio dessa galera aí, Geraldo? Você lembra? Rapaz, foi o seguinte. Eu descobri assim, na época da pandemia, eu tenho um Play 4 meu, tem mais ou menos uns 4 anos.
Aí, trabalho e tal, chegava, quase não jogava. Mas eu sempre gostei de jogar, igual você falou, criado, minha mãe tinha tarde, até meus 13 anos e tal. Aí na pandemia, né, no, só tinha jogos online. Eu falei, ah, esse trem online deve ser ruim demais, cheio de frescura, eu imaginava, né? Uhum. Aí eu falei, agora pra mim jogar só se for assim, que não vai ter como, né, pessoalmente, a gente jogar mais. Aí foi onde eu descobri, através do Libertino, nenhum desses campeonatos. Foi até essa mas você lembra que foi eu que levei você lá e apresentei pra galera? Aham. Você levou isso. Você levou e falou. Você e o outro rapaz lá do morro lá. O Bruno, que foi pra lá. Eu falei, ó, tem uma galerinha ali junto com o meu tio ali que joga esses rachão final de semana. Aí você foi e entrou. Eu falei, vou lá ver. Deixa eu ver se esses caras é bom mesmo, como que é. Eu falei, uai, rapaz, eu dou conta também. Eu acho que eu tenho um nível bom ainda. Aí eu fui onde eu fui jogando, fui indo e... Eu até saí do grupo, porque o único que estava no grupo do WhatsApp lá que não jogava nada, Luciano, era eu. Eu tive que desconfiar. Falei, não, deixa eu dar uma saidinha aqui e tal. Quando eu for organizar esse campeonato aí eu volto pro grupo e aí tá tudo em casa. É igual aqui mesmo, o Carlitos veio da Inglaterra, ficou muito tempo na Inglaterra, chegou ano passado. Aí chegou e todo mundo, ó, o Carlitos, esse aqui é o fero, mas realmente o homem é, joga o homem muito. É diferente, joga muito. Aí, e cada dia o grupo vem crescendo, né, Geraldo? Vem crescendo mais. Já é uma base aí, no nosso time da Canelense que a gente tá montando, que a gente tá criando aí, já de 20 jogadores. Né? 20 jogadores, pode colocar o microfone. E a gente busca mais, a gente tá buscando mais pra formar um elenco de pelo menos 25 jogadores. Eu tava falando uma época com o Ender, né, amigo de vocês que também joga, ele me falou a quantidade, ele falou assim, cara, você não tem noção de quantos jogadores, de, não só do futebol, né, do PES, mas de todas as modalidades virtuais que tem Senador Canedo, ou seja, então ele é muito grande, ou seja, passa de mais de 1000 pessoas que jogam algum tipo de jogo virtual. Então, realmente, é um campo que só tem crescido mundo afora e Senador Canedo não fica atrás. Hoje temos grandes nomes aí que hoje vêm visitar o nosso Alô Esporte, né, Carudo? Luciano, mandar um grande abraço aqui pro Vitor Peloso, ele tá mandando um recadinho aqui, né? Boa noite aí a todos, parabéns pelo programa. Manda um alô aí para as meninas lá do Inter FC. Eles foram vice-campeão ontem no campeonato, né? E a gente foi convidado para ir lá, né? Pelo nosso amigo Mireval, né, lá no Jardim das Oliveiras. Grande e, Verona. E do meu amigo Verona e essa galera aqui, lá do que é o Inter FC, foi vice-campeão lá no campeonato. Então, um abraço a toda a equipe feminina aí do Inter FC. Um abraço, Vitor Peloso, está à frente a todas as atletas, né, Carudo? E que top, cara. Que fico feliz que muitas pessoas estão aqui acompanhando a gente. Muita gente. Essa galerinha que também gosta do futebol virtual, que hoje está aqui. E a Noobs League, fala para nós, ou seja, de onde saiu esse nome, a Noobs League? A liga, né? Na verdade, foi o Rafael Salles, né, que criou, foi um dos mentores. Eu aí vai pegar mais ou menos igual o Ender falou. Eu cheguei com um bonde andando. Bonde vamos andando. Dizer assim, né? Eu, essa turma da Noobs League, eles já vem jogando junto ao PES 16, PES 2017, 18. Tem muito tempo que eles estão juntos. Aí eu fui enturmar, digamos assim, através do PES 2020. Foi onde eu conheci os meninos e tudo. E tô firme e forte com eles aí. Mas a Noobs League vem lá de trás com a ideia do Rafael Salles criar esse grupo de amigos para criar, né? Para jogar videogame, jogar campeonatos, organizar campeonatos de videogame. E é o que a gente faz hoje, através dos rachões que a gente organiza, dos campeonatos, até aproveitando aqui o programa de vocês, para que tenha uma audiência também enorme aqui em Senador Canedo, principalmente, para pedir pro pessoal, igual você falou. Às vezes você é leigo, mas com certeza, né, você conhece também, vai buscando, né, cada vez a gente vai aprendendo coisas novas, a estar olhando para esse segmento, que é um segmento, o futebol digital, que está crescendo bastante, bastante mesmo. Tanto é que está até aí pelos comentários, né, pelas fotos, tem muita gente que joga. É um projeto, é o Ender que é essa ideia do programa. Pedir então a ajuda, né, ao nosso governante, aos vereadores, né, ao secretário Selismar, que está ali na frente agora da pasta, principalmente eu, o nosso prefeito municipal, Fernando Peloso, que possa ajudar a toda a galera. Rapaz, nós vem trazendo aqui, né, Luciano, aqui no nosso estúdio, a gente vê o tanto que o esporte em Senador Canedo aqui merece uma ajuda, né? Várias modalidades já passou por aqui. E quanto, gente boa, né? E Canedo muito. É um celeiro de atletas, de bons desportistas em todos os segmentos. E hoje, futebol digital. O Eberson, inclusive, está aqui falando, ó, meu amigo, ele é moço, Carlitos é o melhor, fera. Um abraço, Eberson. Meninos, tempo esgotado aqui, nosso tempo aqui já esgotou, ou seja,
voa. Tudo que é bom dura pouco, né, meninas? Mas eu quero aqui agradecer a vocês, né, por ter vindo nos prestigiar. Aí, dê suas considerações finais aí pra gente encerrar esse bate-papo. Eu, da minha parte, só agradecer mesmo pela oportunidade. A gente tá batendo um papo aqui de esportes, né, de futebol, apresentar esse projeto nosso de X11 e falar um pouquinho, né, das questões. Tem algum Instagram, o pessoal pode estar seguindo, acompanhando um pouquinho mais da Anubis League? Eu até queria aproveitar essa, tem o Instagram da Anubis, né, e eu também queria aproveitar aqui para estar deixando o meu número, Wendel, depois, você até adiciona aí, para estar, que a gente vai estar fazendo, igual o Carlos falou, de estar vendo a questão do elenco nosso, desse time de X11. Certo. Às vezes tem muita gente que ainda não conhece aqui de Senador Canedo mesmo, tem o talento e queira estar jogando com a gente, está fazendo o time crescer cada vez mais, para estar fazendo testes também. Aí vou deixar o número. Teve aí, a peneirada da Canedense final de semana, ou seja, vai ter a peneirada da Anubis League, né, para representar aí no X11. Toma nota aí, Luciano, o telefone dele. Pode falar aí. 994534445. Então, 994534445. É isso aí, você que também pratica o futebol digital aí, pode estar procurando aí os meninos aí que não conseguir, pode entrar lá, tá na telinha aí, ó. Aí, ó. Marcelão é rápido, é fera. Marcelão é diferenciado. E o Israel ali é top. Então é isso, meninos. Carlitos, obrigado pela sua presença também. Eu que agradeço aí pela chance de você estar dando essa oportunidade pra gente mostrar um pouco do mundo virtual, né? Que hoje é o que está mais crescendo aí e acredito que vai dar bons frutos. Que a Canedense tem futuro. Carudo, lembrando, mandar um abraço aí pro meu amigo Jailson de Jesus, ali do Nova Goiânia, bairro Alvorada ali, que ele tá ali ou na mãe dele ou na casa dele. Um abraço, meu amigo Jailson, sempre meu parceiro do peito aí. E falar para vocês aí, né, dos esportes aí virtuais aí, que o espaço aqui, Alô Esporte aqui, tá destinado a vocês também. Então, assim, vai ter um rachão, manda alô aqui que a gente manda aqui pra galera. O próximo campeonato tem já definido aí, ao colocar o que é, o próximo campeonato ou o próximo rachão? É, quando a pandemia agora, gente... Só não, os rachão é, mesmo? Só online tá fazendo, né? Domingo, sábado, domingo tem um rachão em algum lugar? Eu vou... Nós vamos conversar, marcado não tem não. A gente vai ver lá a disponibilidade da casa do amigo nosso e... Então vê aí que eu quero chegar na hora da pizza lá. É isso aí, cara. Menino, tempo esgotado, obrigado. Um abraço, obrigado. Vanderlei do PVB, o Merival, um abraço, meu amigo Verona. A todos vocês que acompanharam, que curtem aqui o Alô Esporte, Alô TV. Fiquem ligadinhos, na quarta-feira nós voltamos com mais Alô Esporte. Um abraço. Abraço, pessoal. Boa noite.